Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com o Factor Town. Eu preciso primeiro, antes de mais nada aqui, preciso dar uma aumentada na minha produção de tecido. Tá muito devagar, tá? Tá muito devagar minha produção de tecido, tá faltando tecido aqui às vezes e tá diminuindo demais a minha produção por causa disso. Então o que que eu vou fazer? Eu vou melhorar essa entrega aqui, eu vou dobrar essa entrega aqui. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou fazer mais uma rampa acima dessa, tá? Mais uma esteira acima dessa. Primeiro eu vou usar aqui os pilares. Pilar aqui, um pilar. Todo lugar onde vai apoiar tem que ter um pilar, tá? Porque aí depois eu vou colocar um arco em cima. Assim, ó. Acho que faltou pilar aqui. Não, não faltou. Aí eu vou colocar um arco em cima. Aí eu posso arrastar direto. Peraí, que isso aqui foi demais. Aí eu posso arrastar agora a esteira de cima direto do arco. Assim, ó. E assim, ó. É a maneira mais rápida que tem de fazer, tá? De cima para baixo. De cima para baixo sempre vai ser a maneira mais rápida. Agora é só inverter as rampas. Essa aqui vira para dentro. Essa aqui vem por aqui, ó. Tá invertida. E agora eu coloco só os agarradores. Aí, pronto. Dobrei a produção, vamos ver como é que vai ficar aqui a parte da saída aqui da lã. Ó, aqui já melhorou, já dá pra ver já que tá dobrado já mesmo, ó. Tá saindo o dobro de lã do que tá saindo desse lado aqui. Então eu vou aumentar a produção desse lado aqui também, mesmo esquema. Vamos lá, pilar. Pilares sempre nos locais de apoio, tá? Os pilares. Agora o arco. E agora a esteira. Só arrastar, não tem segredo. Sempre de cima para baixo. Vai facilitar muito sua vida quando você aprender a fazer isso, tá? Construir as esteiras de cima, ou até mesmo as calhas de cima para baixo. Perfeito, olha lá. E agora a produção de tecido. Aí, agora sim, agora a produção de tecido vai ficar ok e também vai melhorar a nossa entrega aí de moeda vermelha, né? Ok, aqui tá tudo indo bem, tá tudo perfeito. A batata aqui também tá tranquilo. Poderia liberar para entregar também o trigo aqui, por que não, né? Apesar de eu estar entregando farinha, mas às vezes talvez fica faltando em algum lugar. Deixa eu ver. A farinha. É. Bem pouquinho aqui na ponta, às vezes falta. Eu não sei porque eu coloquei aqui para entregar só batata, se eu podia entregar trigo também. Vamos ver. Só não tá puxando o trigo, né? Não dá tempo, a batata não tá deixando. Produção. Bom, deixa aí. Se caso diminuir a produção, vai entregar cereal também. E vamos lá, vamos pro que interessa. A gente precisa entrar agora na parte da purificação de mana, tá? Vamos aproveitar que a gente já tem o templo de terra aqui e vamos usar ele para iniciar o processo das pesquisas, tá? Porque agora aqui nas pesquisas a gente precisa do cristal de terra, né? Precisa de todos os cristais, na verdade, né? Tá fazendo a pesquisa de logística avançada ali. Mas a gente precisa de todos os cristais, na verdade. Para produzir o cristal, a gente precisa do templo de terra, que a gente já tem ele aqui. Tá? Para usar ele, a gente precisa de éter de terra, tá? Do cristal de mana, que a gente já tem. Moeda roxa, também já temos. E tempo, tá? Para produzir o cristal de terra. Os cristais, eles podem ser conduzidos através da tubulação de mana, tá? A terminológica avançada, acho que agora não tem mais nada para ser. Para ser pesquisado, a não ser a parte elemental. Porém, a gente precisa dos cristais de terra. E o mais perto que a gente tem é aqui, no momento. Então, o que eu estava pensando? Eu estava pensando em comprar esse terreno aqui para ver se tem cristal de terra aqui. Tá? Custa 10k, eu tenho 136, vou comprar. Infelizmente, não tem. Não tem. Vamos ver mais para cá, vamos ver aqui mais perto o deserto aqui. Ótimo, ó. Encontramos o cristal de
a pedra de terra e ainda encontramos o templo do fogo. Será que tem cristal de fogo aqui perto? Não, mas tem mais de terra aqui. Mas tá bom, já valeu a pena já. Cristal de fogo aqui. É uma distanciazinha mais ou menos, né? Mas as esteiras elas encurtam qualquer distância. Tá, então agora eu posso minerar esse cristal, essa pedra aqui com a mina. Vamos construir uma mina aqui. Tá, tem todos os passos a serem seguidos, tá? Constrói a mina. Aqui acho que é quase perfeita a mina. 36 aqui. 35 aqui. Aqui pega um a mais. É, eu vou construir a mina aqui. Tá, ela vai minerar. Pedra da Terra. Agora, assim que terminar de minerar, ela vai começar a acumular aqui, já tem 10. Tá? Para a gente processar essa pedra, a gente precisa da refinaria elemental, se eu não me engano. É, refinaria elemental. Tá? Ela que vai processar essas pedras aí, mas para processar, adivinha do que ela precisa? Exatamente, ela precisa de poder de mana. Tá? Então os cristais têm que chegar até aqui. Só que os cristais também têm que chegar até aqui, tá? Até o Templo da Terra. Então a gente tem duas opções aqui. A gente pode aproveitar essa lasca de mana que tem aqui perto, ou a gente pode aproveitar essa aqui que já está armazenada, fazendo a tubulação de lá até aqui. Eu não sei se vai valer a pena, tá? O jogo permite agora que a gente faça o seguinte, por exemplo, aqui nós temos cristal de mana, temos 200. O jogo permite agora que a gente faça isso, ó. Mande o celeiro carregado com cristal de mana pra cá. Olha aí que beleza. Agora temos uma entrega de agora aqui não é cristal de mana, tá? Aqui tem que ser poder de mana. Então o cristal tem que passar por aqui através de tubulação. Tá, vamos começar a fazer aqui éter de terra. Vamos entregar o éter de terra aqui. E se eu colocar só pra cá, assim, e colocar um agarrador aqui, já resolve. Não, por causa da altura. A altura aqui tá zoada. Fica na mesma altura da mina. A mina tá. Putz, pior que a mina tá bem mais alta. Olha a perspectiva do jogo aí que faz com você. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Eu vou deletar isso aqui. Vou deletar isso aqui. Vou dar uma subida nesse terreno aqui. Esse aqui eu vou movimentar. Não precisa nem ter deletado, né? Podia ter movimentado. Passar você pra cá. Eu vou colocar a refinaria. Eu vou nem movimentar terreno, dá pra pôr ela aqui, ó. Edifícios. Refinaria elemental. Aqui assim, ó. Aí, agora sim. Você vê a perspectiva do jogo, o que que faz? Aqui, vamos colocar um agarrador agora para puxar esse cristal de mana lá de dentro. E vamos em éter de terra. Ó, já vai. Ainda não vai começar a produção porque a gente não tem poder de mana. Aí, como eu falei, para ter o poder de mana que a gente precisa, não tem jeito, tá? Tem que ter o transmissor, mesmo esquema. Para ter o poder, tem que ter o transmissor. Depois tem que recepcionar essa mana e recarregar ela. E se eu quiser manter isso num círculo aqui, tá? Eu posso fazer isso. Vou fazer aqui então agora, para continuar produzindo aqui sem parar, tá? Transmissor. Posso colocar ele aqui, não tem problema. E aí ele vai começar a entrar aqui a mana. Deixa eu colocar um agarrador aqui, eu acabei colocando. Aí. Certo? Agora a gente precisa de um receptor para pegar essa mana usada. Receptor de mana, eu vou pôr aqui. Vou pôr aqui, na verdade, tá? Porque eu vou colocar o carregador aqui, ó. Tá vendo? É um ciclo infinito aqui com 200 gemas. Tá? Eu preciso de 200 gemas aqui? Não, a gente pode ver quanto precisa e tirar o excedente. Então, esse aqui vai aqui, tá? Então tem que ter uma saída aqui para depois que elas são que elas voltam ao normal, tem que ter uma saída para cá e tem que ter uma saída
para cá para entrar de novo aqui a pedra carregada, certo? Então, agora vamos colocar os canos, a tubulação de mana. Olha lá, tubulação, passa por dentro. Passou por dentro, tá carregando. Entra aqui no de volta. Ela volta aqui sem carga, é recarregada e volta de novo para o armazém carregada. Certo? Ó, vamos ver quantas a gente precisa. Pelo visto precisa de uma 5. Pelo tempo de produção, é que tá, carregou já a entrada aqui, né? É, agora eu tenho que levar isso aqui, essa produção aqui de éter de terra, até o templo aqui, ó. O problema é que, como vocês estão vendo aqui, o templo tá muito alto. Tá muito alto. Então, como eu já ensinei para vocês, a melhor maneira é de cima para baixo. Tá, então vamos colocar um bloquinho de andaime aqui na entrada dele. É, na verdade são dois, né? Um eu vou trazer mana daqui, ó. Vou puxar daqui, eu vou fazer outra mina aqui nessa parte aqui. E vamos ver aonde é que vai morrer a passadeira aqui. Passadeira não, a esteira. Ó, ela morreu em cima dessa árvore aqui, ó. Então a gente tem que andar pelo menos mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete blocos pelo menos para cair aqui, ó. Vamos lá. Vou colocar oito só para garantir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá? Não pode movimentar os templos, tá? Não tem como. Olha lá. O máximo que você pode fazer é girar os templos. É o máximo que você pode fazer. É, vamos lá. Esteira de metal. Aí deu certinho, ó. Caiu ali fora do esquema ali. Ele tem que trazer até aqui, ó. Até aqui. Olha, dá pra ir direto. Ah, o jogo fez em linha reta pra gente. Melhor ainda. Aparentemente é porque está na mesma reta. Isso foi uma bela de uma cagada. Isso foi uma bela de uma cagada. Agora é só inverter. E aí vai começar a carregar. Esse ciclo aqui é infinito aqui, ó. Para recarregar, enquanto tiver pedra de terra aqui, vai estar tá carregando o cristal e vai estar tá fazendo cristal de terra. Então esse ciclo aqui vai ser infinito. Agora a gente pode ver aqui quantas pedras a gente pode deixar aqui dentro. Deixa eu ver. Aparentemente, 30 pedras vai resolver. É que só depende da produção, né? Se eu aumentar aqui a produção aqui, ó, vai começar a gastar mais pedra. Apesar que o tempo aqui de recarga aqui que manda, né? Ó, 17. Quanto mais rápido eu produzir aqui o éter de terra, mais rápido eu vou usar a transmissão aqui de mana, né? Só que aqui, ó, tá carregando, tá sempre ficando com 4 aqui. O carregador também tá sempre ficando com 4. Eles têm o mesmo tempo. Não, o carregador são 4 segundos, desculpa. O mesmo tempo é o transmissor e o receptor. Tá? É o tempo de transmissão. 4 segundos aqui. Quantas pedras eu tô? 10. Dá para tirar aqui. Pelo visto, dá para deixar aqui com 50. Me parece que 50 é o suficiente. Tá? Então aqui a gente pode trocar por um. Posso fazer o seguinte aqui, ó. Movimentar isso aqui para cá. Movimentar isso aqui para cá, trocar isso aqui por um silo. Trocar isso aqui por um silo. É, travou aqui. Pera aí que a gente já vai repor ali a quantidade que precisa. Mas talvez, acho que aquilo ali ficou o suficiente, viu? Não sei não. Tem muita baga aqui para ser retirada. E a gente precisa aqui minerar lasca de mana. Por quê? Porque tem que ser constante essa produção. Tá? A gente não pode ficar tirando de um lugar para pôr em outro, tal. Essa lasca de mana aqui, eu vou deixar para pegar essa pedra de fogo aqui, talvez. Porque aqui tá bem perto aqui. O problema é que o templo de fogo tá lá do outro lado. Só que quando sair daqui as pedrinhas, eu posso usar a transmissão de mana. Tá? Eu provavelmente vou usar ela, vou transmitir ela daqui de cima aqui, ó. Então aqui eu vou fazer uma mina. Edifício. E mina
Aqui eu consigo pegar 40, aqui 35, me parece que aqui é o melhor ponto mesmo. É, 40 pedras aqui, ó. Pra cá. Não esqueça que precisa de uma forja elemental, que ela precisa ser tratada nessa, né, essa pedra. Vamos pegar aqui lasca de mana. Ela precisa de uma forja elemental. Forja elemental não, desculpa, de uma. Como é que é o nome? Fornalha mágica. Vou colocar ela. Como é que tá essa perspectiva aqui? Ok, então na mesma altura. E aqui ela vai produzir cristal de mana. Para ela produzir o cristal, ela precisa de energia. Eu vou tirar esse trigo daqui, tá me atrapalhando. Sai fora. Preciso de você. Se fosse o desafio lá, já não poderia fazer isso, mas aqui tá tranquilo. Beleza. Vamos trazer pra cá. Aqui, girar isso aqui pra cá. Lasca de mana. Como é que tá a altura aqui? Porque, ó, deu erro ali, ó, por causa da altura, tá vendo? Eu ainda falei da perspectiva. Como é que eu resolvo isso? Deleto isso aqui e troco por uma rampa. De baixo para cima. Pronto. Agora tá carregando. Tá? Eu preciso de energia aqui. O que que eu vou fazer? Energia que eu digo é combustível, né? O que que eu preciso aqui? Eu preciso colocar aqui alguma coisa que vai carregar isso aqui com lenha, ou com carvão, ou com o que for. Então eu vou colocar lenha mesmo. Vou colocar um florestador só, ele dá conta tranquilo. Tá? Eu não vou pegar carvão daqui para levar até aqui, não tem necessidade. Então eu vou fazer aqui mesmo um florestador. Reflorestador, né, no caso. Ó, ali ele vai alcançar aquelas árvores ali, ó, já é mais que o suficiente. Tá? E aqui eu posso usar calha. Como é tronco de madeira, posso usar calha direto. Madeira. Olha lá. Muito rápido, tá? Por causa do meu bônus aqui. 420% eu já tenho já assim que começa a funcionar. E agora eu tenho que levar essas pedras de mana, né? Essas pedras de mana, esses cristais de mana, até aqui para começar a produção de fato dos cristais de terra. Então vamos tentar fazer uma rampa aqui. Vamos ver onde é que ela morre. Ela precisa de mais 2, 4, 6, 8. 10, parece, me parece 10. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfeito. É aqui. E caminho ao contrário agora. Sempre façam de baixo para cima, tá? Ó, de cima para baixo, quer dizer, desculpa. De cima para baixo. Vai ser sempre mais fácil fazer as rampas. Aí, que beleza. Entrada do cristal. Esse aqui está dedicado a esse templo. Essa troca aqui está dedicada a esse lado aqui. Depois a gente vai ver se vai precisar de mais, se vai faltar cristal aqui para poder de mana, né? Na verdade, que está cheio no momento. Então, acho que não. Acho que provavelmente com essa produção que eu deixei aqui é mais que o suficiente. Tá? Ficou 10 cristais aqui dentro guardado aqui. Me parece que não vai ser necessário. Olha lá, a produção está constante, ó. Porque se for mais que isso, não adianta. Para aumentar essa saída aqui, para melhorar essa saída, eu teria que aumentar aqui, ó, mas eu ainda não tenho o poder para fazer isso, tá? E agora nós estamos, enfim, produzindo o cristal de terra. Olha lá, enfim está sendo produzido o cristal de terra. Ele também tem que ser removido daqui. Tá? Eu vou remover ele para cima aqui. Deixa eu ver se uma rampa vai aceitar aqui. Eu acho que não. Acho que não, vou ter que dar uma mexida nesse terreno aqui. Tá muito zoado. E tá bom, né? Um quadrado a menos ainda. Pera aí, deixa eu subir aqui de novo pra ficar reto. Aí. Tá, que senão eu vou me lascar todo aqui. Vamos nivelar esse terreno aqui. Aqui eu não preciso de muito espaço, tá? Porque eu vou transmitir. Então aqui é o mesmo esquema, transmissor de mana. Cadê? Transmissor.
mana. E a esteira. Olha lá, já tá armazenado. Agora daqui eu vou levar com tubulação de mana até aqui, ó. Eu vou tirar todos esses cristais aqui, tá? Usar a tecla de movimentação aqui. Tirar todos esses cristais. Isso aqui também eu vou tirar, vou deixar lá mais perto. Espera aí, que aqui seria ideal. É que eu vou fazer uma rampinha. Deixa eu ver se essa altura aqui ficou boa. Tá bom. Ficou bom. Vou inverter o lado. Aí, para entregar os cristais aqui. Então aqui preciso do receptor. E aí já era, vai morrer o cristal aqui, tá? Ele não tem volta o cristal daqui. Então aqui é só o receptor. Edifício. É. Receptor de mana. Virado pra lá. Agora é só ligar a tubulação. Cadê? Tubos de mana. Daqui. Aqui. Deixa eu ver se vai passar em algum lugar onde já tem alguma coisa. Não. Aqui. Olha lá, os cristalzinhos já começam já. Olha lá, a corzinha. Já começa a transmissão já. E agora aqui a pesquisa vai iniciar, tá? Vai iniciar a pesquisa aqui de purificação de terra. Perfeito. Fase 1 concluída. Agora a gente precisa continuar trazendo para cá mais cristais. Então a gente precisa agora do cristal de fogo. Precisa do cristal de ar e do cristal de água, tá? Tem mais um de terra aqui, tem água aqui, ó, tá? Tem aqui para ser purificado, mas a gente não tem o templo de água. Isso é um problema, tá? A gente precisa encontrar o templo de água. Deixa eu ver aqui. Eu preciso gastar mais dinheiro agora para encontrar. Ó, tem o de ar aqui, mas eu não encontrei o templo. Então eu vou comprar esse terreno aqui, vamos ver. Ó, mais cristal de água, bastante carvão, ferro, tava precisando, mais pedras da terra. Vou comprar aqui também. Opa! Ó, o do ar. Achamos o templo do ar. Tem cristal de ar aqui perto? Infelizmente não. Tá, geralmente você comprando os terrenos em volta, você encontra todos os templos, tá? Geralmente, é muito difícil. Ó, que nem, por exemplo, aqui foi minha área inicial. Aqui foi minha área inicial. Eu comprei esse terreno aqui e já tava o templo de terra. Ó, o de fogo tava aqui do lado. O de ar tava aqui. Então provavelmente o de água tá aqui, ó. Ou tá aqui ou tá aqui. Tá num desses dois. Provavelmente. Não. Olha aqui. Falei? Tá vendo? Não tem erro, tá? Então aqui agora a gente tem o templo da. Já temos todos os templos agora. Tá? E agora é só continuar a parte das pesquisas. Olha lá, agora a transmissão está acontecendo, ó, devagarzinho, assim mesmo no começo. Tá? Não tem o que fazer. A rapidez aqui é baseada na felicidade, tá? Que atualmente está em 390%. Então não tem realmente o que fazer. Aqui é só aguardar a pesquisa agora. E continuar fazendo. Como se diz? E continuar fazendo as purificações para fazer as pesquisas. Tá? Para a gente partir de vez para a última construção do jogo, que é o reator, né? Deixa eu ver aqui que eu posso aprontar aqui agora. Ó, tem cristal de mana aqui perto. Ó, aqui, ó. Ó, templo do ar e cristal de água aqui. Aqui tem ouro. Aqui tem lasca de mana. E o templo tá aqui pertinho, ó. Essa quantidade aqui é muito baixa, mas ali tem uma quantidade legal. Aqui tem uma quantidade legal de lasca de mana. Deixa eu ver. Esse é o templo da água. O templo da água, ele. O templo da terra é o mais importante, que ele recarrega recursos, tá? É o mais importante pra você fazer a primeira pesquisa aí. O do fogo também é interessante, que ele gera combustível, né? Deixa eu ver aqui. Que eu vou aprontar. Eu acho que eu vou. Eu tenho que fazer todos. Então, o da água me parece ser o mais promissor aqui no momento. Continua aqui a transmissão, beleza. O da água me parece ser o mais.
Interessante ser feito aqui, porque eu tenho lasca de mana aqui próximo. Eu poderia comprar esse terreno aqui para ver se tem lasca de mana aqui mais perto. Tem, aqui ó. Além de ter lasca de mana, tem também carvão que vai ser bom pra forja. Então, o mesmo esquema, tá? A mina, começar produzindo aqui a lasca de mana. Tá? Pra deixar sempre dedicada, tá? A produção. Ó, aqui eu consigo pegar 37. Mas eu não pego carvão. É, não, pega carvão sim, pego 3 de carvão. Aqui eu pego 38 e 12 carvão. E fora a pedra de fogo ainda, né? Então aqui é um ótimo lugar para construir a mina. Certo? Mina aqui. Ela vai puxar lasca de mana e aqui é o de água, né? É, aqui é o de água. Lasca de mana e carvão. Ele vai abastecer os dois na forja, na fornalha, quer dizer, eu sempre erro, não. Na fornalha. Então aqui é um puxador para cada um, senão eles viram a zona. Tá, um vai puxar carvão e o outro vai puxar lasca de mana. Eu ver aqui, cadê? Passou, né? Sempre passa. Não, não passou não. Mais para baixo mesmo. Aqui, lasca de mana. Ok. E aqui nós vamos produzir cristal de mana. Tá. Esse cristal de mana tem que chegar até lá. A gente pode usar transmissor? Pode. Mas vai sair mais barato para mim aqui nesse caso usar o. Nesse caso aqui vai sair mais barato usar o. Como é que é o nome? A esteira. Nesse caso aqui vai sair mais barato usar. Eu poderia até usar para carregar outros lugares, né? Por exemplo, o Templo do Ar aqui, mas aqui tem um do ladinho aqui, ó. Isso aqui se marcar dá até para fazer diferente. Mas de qualquer maneira eu tenho que produzir o cristal de mana para carregar o cristal de água aqui, no caso, né? Templo da Água. É, isso aqui mesmo, é isso mesmo. É esse aqui que eu tenho que usar. Tem que puxar ele aqui. E precisa chegar o poder da mana sair daqui e carregar esses cristais. A fornalha mágica é pra chegar até lá. É, a fornalha mágica tem que carregar aqui, ó. Vamos lá. Fornalha mágica. Carregada com isso aqui. Aí eu vou pegar alguns desses cristais aqui para fazer a parte da purificação. Então, mesmo esquema, preciso de outra mina aqui. Será que eu tenho recurso ainda? Acabando com meus recursos. Cristal de água. Pedra de água, quer dizer. Falei para vocês, era complicado. Tá? É trabalhoso e complicado. A refinaria elemental. Mesmo esquema. E eu vou puxar alguns cristais para fazer aquele loop aqui. Tá? De recarga. Deixa eu colocar aqui um silo. Como eu já falei, agora o jogo permite que a gente carregue o. Eu vou colocar um silo aqui. E um. Agarrador não, desculpa. E um impulsor. Eu quero. Aí, deixa ele carregando ali. Aqui vai ser fabricado éter de água, certo? E esse éter de água, 63 eu tenho só. 13. 3. Ok. Quanto ficou aqui? 15. Acho que 15 já dá. Vou movimentar. E agora ele passa direto ali. Então aqui, mesmo esquema. Do silo. Espera aí. Assim é melhor, tá? Edifícios.
Poderia colocar o transmissor colado, assim. Eu não coloquei ali, mas eu poderia colocar o transmissor colado. Então aqui é o transmissor. Não precisa de saída, não sei porque ele tem. Transmissor, o receptor. Um de distância. Quer dizer, pode ser colado também, distância é só agora do carregador, né? E agora o carregador. Vou colocar esse silo aqui, ele não pode carregar para lá. É, vou pôr assim mesmo, não tem problema não. Carregador para receber material. Então aqui carrega para cá. Tubulação. Semana. Daqui para cá e daqui para cá. E agora retorna para o carregador. Ficou muito perto? Ou não está produzindo? Não está produzindo porque não chegou as pedras ainda, né, Marcelo? Ih, rapaz, acabou as. Vou colocar normalzinha mesmo. Eu acho que pode ser com calha, né? Sim, pode ser com calha. Não carregou o poder? Tá, mano. Ah, tá no lugar errado aqui, né? Acontecendo, o poder da mana não carregou. Acho que eu construí errado a tubulação. Aí. E falta agora levar isto aqui. Não tá mais produzindo minhas. Tem que dar uma olhada lá o que aconteceu. Tem que colocar uma normal aqui. Beleza, produção incessante. Produção incessante. E aqui agora, mesmo esquema. Tem que levar isso aqui lá para as pesquisas. Então eu posso. Cadê? Onde é que estão as pesquisas agora? Aqui. Agora eles vão ver em que pé que está a pesquisa, né? Já está em 75 já, purificação da terra. Tá ótimo. Água e terra. E agora o mesmo esquema. Receptor e tubulação até lá. Mas eu não vou ter essa tubulação, certeza. Talvez eu nem tenha bloco de mana. Não, eu tenho porque eu estou fabricando sem parar. Tá dedicado lá à produção de bloco. Transmissor. Agora fabricou algumas. Transmissor. Vamos ver se a gente consegue colocar uma tubulação de mana até lá. Meu amigo, 250. Eu acho, eu não tenho certeza, mas eu acho que eu posso colocar aqui, ó. Eu acho que eu posso colocar aqui. Eu vou ter que gastar esses 200 tubos que eu tenho agora, não tem jeito. Deixa, ele construiu tudo? Eu tinha esse monte de tubulação disponível? Pra mim eu só tinha 200 tubo disponível. Acho que deu uma bugadinha aí, hein? Vamos ver. Tal de água chegando. Perfeito. Eu ainda tenho mais tubo de mana ainda. Tenho 194, é isso? É isso mesmo. Ô louco. Tá, mas parou minha produção de ferro ali. Aqui tá produzindo sem parar, tá ok. Aqui faltou árvore, hein? Filha da mãe, pegou toda a árvore mesmo.
Consigo construir, movimentar isso aqui ali para baixo? Eu acho que eu consigo se eu tirar ele daqui primeiro e depois passar ele para lá. Só tem um alicercezinho aqui decente. Deixa eu copiar esse. Nivelar esse terreno por aqui. Eu acho que dá. Copia aqui. Perfeito. Não vai parar minha produção aqui. Produção incessante. Quer dizer, até acabar a pedra da terra ali, né? Aqui tá certo. Lá tá certo. Aqui também tá tranquilo. Aqui eu vou usar pra. Não, não vou usar pra nada esse aqui, na verdade, né? O Templo do Fogo tá aqui, ó. Eu posso usar essas gemas que eu tenho aqui pra fazer o loop, né? Deixa eu ver se deu certo aqui o loopzinho aqui. Não precisa de muita coisa, não. Pra ficar produzindo assim, ó. Não precisa de muita coisa, não. Vou aumentar a velocidade de produção aqui. Ó, não fica a gema aqui. É, eu preciso de colocar mais algumas gemas aqui, ó. Tá muito lento isso aqui, tá vendo? Tá. O poder da mana tá faltando, ó. Olha lá. Poder da mana. Vamos lá buscar então o celeiro. Vou colocar ele para ficar fazendo as entregas aí dessa quantidade. Vou colocar ele aqui para liberar algumas. Eita. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá bom. Agora vai. Tem um buffer bom. Um 10? Não, não, não ficou nada no armazenamento. O ideal era ficar alguma coisa no armazenamento. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Deixa até parar aqui, né? Até parar o. Ah, não tem como parar, que aqui é sempre incessante. Ele vai encher ali e depois vai. Depois ele para. Aí, pronto. Agora sim. Agora a gente conseguiu um loop legal. Deixa eu ver aqui como é que tá o loop. Não, aqui é produção sem parar. Aqui tá ok também. Beleza. Ok, vamos ficar por aqui nesse episódio. Purificamos. Aumentamos ali nossa produção, purificamos terra e água, né? E aí no próximo episódio a gente fica com a purificação de. Deixa eu ver. De ar e fogo, né? Fogo primeiro e ar por último. Quanto falta aqui? Ah, não, parou a minha entrega aqui porque parou a pesquisa. Tá faltando moeda. Tá faltando páginas, né? Na verdade, tá faltando páginas. Tá em 95 a pesquisa. Eu tenho que ficar esperto nessa transmissão aqui de. Nessa retirada aqui de pedra de terra, porque eu acho que já deu. Já deu essa quantidade que tem aqui, ó. Vou quebrar essa tubulação aqui para parar. Pra parar de entrar lá e aqui eu posso movimentar isso aqui pro. Agora eu vou colocar essas pedras aqui. Posso pegar os tubos de volta, né? Posso pegar a tubulação de volta. E essas pedras aqui eu posso passar para um armazém. Opa, não é aqui. Seria aqui, na verdade. Esse receptor aqui já. Já não tem mais necessidade dele. Deixa ele só enviar a última. E aqui eu vou pôr um armazém para ficar disponível. Pro uso depois. Para as pesquisas já não preciso mais. Não, pelo menos por enquanto. Olha lá, começou a entrar ali. 99, mais uma só. E aí eu não preciso mais de pedra. Aí eu. O problema é que perdi 20 lá dentro, né? Ficou 20 acumulado. Deixa eu tirar essas daqui antes que elas entram.
Aí. Ok. Se foi uma boa ideia ter mandado direto para cá, não. O certo era eu ter contado. Ah lá, desbloqueou, receitas, né? Adicionou o impulso da terra. Agora eu posso repor recursos. Tá? Com o poder da terra, eu posso repor recursos. E liberou o santuário. Agora a gente pode construir o santuário onde a gente quiser. O da terra, tá? O santuário da terra. Olha lá, edifícios, ó. Aí o santuário da terra tá liberado. Só que pra liberar o reator de mana, já sabe, né? Precisa de pesquisar o reator de mana que só vai ser liberado quando terminar todas as pesquisas. Cadê? Reator de mana. Só quando terminar todas as pesquisas. Lá, purificação de fogo, purificação de água, purificação da terra, purificação do ar. Beleza? Então, a gente fica por aqui. Se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.